Oi, gente, tudo bem com vocês? Tô deitada aqui já, com louca de sono. É uma pegadinha, tá? Pra botar um título pra chamar atenção. Outra coisa, queria pedir pra vocês, por favor, inscrevam no meu canal, gente. Tá certo que ele tá uma porcaria ainda, mas vai melhorar. Eu prometo. Vai ter bastante coisa boa. Tá? Tchau, beijo.